e a polêmica envolvendo o fechamento do Hospital Yelar continua. Ontem, funcionários e pais de crianças atendidas pela instituição fizeram uma manifestação em frente à prefeitura. O juiz da Vara da Infância e Juventude determinou que o Yelar mantenha o funcionamento das creches e instituições ligadas. Parecer do Tribunal de Contas do Estado mostra que entre 2010 e 2011, o hospital deixou de comprovar o gasto de 6 milhões de reais. De acordo com o relatório do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, com data de 21 de julho de 2015, a Prefeitura de Rio Preto repassou para o Yelar no ano de 2010 quase 42 milhões de reais. Deste total, 38 milhões e 900 mil foram destinados para a área de saúde do hospital. No ano seguinte, o repasse foi de 55 milhões e 600 mil reais, sendo que foram direcionados para a saúde, segundo o TCE, pouco mais de 52 milhões e 200 mil reais. A diferença entre os dois anos, no valor de quase 6 milhões e 200 mil reais, não teria tido a destinação comprovada, conforme apurou o Tribunal de Contas. 2010, 2011, era uma verba que nós prestamos conta para a Prefeitura. E a Prefeitura aceitou a nossa prestação de contas. As contas do hospital de 2010 e 2011 foram rejeitadas pelo Tribunal de Contas, que afirmou não existir nexo entre as verbas transferidas pelo município e os gastos realizados pelo hospital, com base em uma lei federal de 2014 que regulamenta o repasse de recursos públicos para entidades filantrópicas, como é o caso do Yelar e do terceiro setor. A instituição que tiver as contas rejeitadas fica impedida de receber novos repasses de órgãos públicos. Se a determinação for descumprida, o gestor público pode responder por improbidade administrativa e ter até o mandato cassado. Por isso, a Prefeitura de Rio Preto suspendeu uma verba de 1 milhão de reais mensais para o hospital. Não há, por parte da Prefeitura, interrupção dos serviços na questão da educação, na questão da assistência social e também do hospital com relação ao SUS. O que não podemos é oferecer subvenção, tendo em vista o não cumprimento dos requisitos estabelecidos pela Lei 13.019. É isso, é uma questão técnica. O Ministério Público chegou a propor um TAC, Termo de Ajustamento de Conduta, para que a Prefeitura assinasse e que daria garantias de que o prefeito Edinho Araújo não cometeria improbidade administrativa. Mas, segundo uma determinação do Departamento Jurídico, o prefeito preferiu não assinar o documento. Nós estamos diante de uma lei nova, de um fato, de uma norma legal que é recente e, portanto, interpretações. E eu estou procurando ser o prefeito que é legalista, que cumpre a lei e que está atento para que não haja prejuízo à população. E não haverá prejuízo à população. Com a situação financeira complicada, o hospital decidiu suspender os atendimentos para a população desde a última quarta-feira. Hospital de Base e Santa Casa tiveram que receber os pacientes que até então eram atendidos pelo Yelar. Os dois hospitais afirmaram que está sendo feita a rotina e que não há nenhum atraso em atendimentos, porque eles já estavam preparados para esse pequeno aumento. Para tentar pressionar o prefeito a mudar de decisão, na tarde desta quinta-feira, funcionários da instituição e pais de alunos fizeram uma manifestação em frente à prefeitura. Dependo do serviço para sobreviver. São mais de 500 pessoas desempregadas, quase 2 mil crianças na rua. No final do dia, o juiz da Vara da Infância e Juventude de Rio Preto, Evandro Pelarim, mandou que o Instituto Yelar dê continuidade à prestação dos serviços educacionais e assistenciais pelo prazo de 90 dias, sob pena de multa diária no valor de 10 mil reais. O juiz decidiu ainda que a prefeitura fica autorizada a fazer os repasses necessários para a prestação desses serviços também no prazo de 90 dias.
Nós vamos dar o apoio necessário para que as crianças não tenham interrupção do atendimento que sempre foi feito. Bom, vamos lá. Em relação à liminar expedida pelo juiz Evandro Pelarin ontem à noite, a decisão diz ainda que a Prefeitura de Rio Preto está autorizada, no prazo de 90 dias, a fazer o pagamento dos colaboradores das creches e instituições diretamente na conta de cada um dos funcionários das entidades. O Ilar informou que o hospital ainda não foi notificado da decisão do juiz, mas ressaltou que, se for para o bem da população, vai cumpri-la.